Então, pesada, se você não assistiu o vídeo do vlog passado, ele tem várias partes. Mas se você não assistiu as outras partes, assista. Tem desde quando eu saí do nosso depósito até agora. Beleza? Então sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos indo na rodovia Antônio Gasparim, BR-417. Isso aqui é a rodovia da uva também, que chama. Passar com segurança, né? Já que o cara saiu fora ali, mas na curva não podia passar. Da Bacaitava, na gruta da Bacaitava. Logo, logo, já tava bem perto já. Google, Gruta da Bacaitava, você vai ver as fotos, bem legal. E aí eu quero olhar onde que é pra me passear aí, visitar a gruta. É por aqui, ó, não sei onde, ó. Vamos ver onde que é a entrada. Vamos ver se aqui é a entrada. Acho que aqui do lado esquerdo é a entrada, vamos ver. É aqui do lado esquerdo, ó. É aqui do lado esquerdo, tem uma gruta, tem um lugar legal aí. Andei olhando. Vou
acabar o asfalto, diz que. Já vai acabar. E já acabou. Já acabou. Seguir as plaquinhas, né? Tem que olhar bem as ruas pra ver onde é, né? Batida, né? Tem um portão.
esse aqui é tudo branco?